estamos aqui num tutorial que provavelmente você já leu no título, né? Até aparece. Não, vou tirar minha cara. Vou tirar minha cara mesmo, porque tá meio travando minha cara, não sei porquê, mas tudo bem. Então, pessoal, o tutorial, como vocês já leram no título, vai ser como fazer uma chaminé. Chaminé não, né, Zay? Um tipo de... como que é o nome? Zay tá aqui do lado, tá? Fala alguma coisa, Zay. E aí, galerinha? Depois de muito tempo ele voltou, hein? É, depois de 15 dias. 15 dias não, quase um mês. Então, pessoal, pode ir, vamos parar de falação e vamos pegar os materiais. Os materiais são... vamos procurar aqui um isqueiro. Também um blaze. Não, Ovo calma. de blaze. Calma. É, igual o Zay falou, ó, mas nós temos que pegar também rocha do Nether. Também temos que pegar para deixar bonito alguns tijolos. Você pode usar qualquer coisa que tijolos. quiser. E agora é do Nether, o spawn de Blaze. E agora nós vamos vir aqui pegar uma poção de... deixa eu ver, cadê ela? De velocidade não. Invisibilidade, isso. O problema, pessoal, é que, né, quando a poção acabar, você não tem que repor, mas, né, vocês já estão avisados, então não vai reclamar, ok? Então vamos começar a fazer. Primeiro temos que quebrar 2 blocos no chão e colocar a rocha do Nether. E agora, né? Ah, esqueci um detalhe, esqueci de mais uma coisa. Esqueci de grades. Pronto, barra de ferro. Aí, você vai quebrar 2 bloquinhos no chão e agora você vai começar a colocar assim. Pessoal, você tem que fazer alguma coisa pro Zion falar, né, Zion? Você acabou de falar. O quê? Eu enganei o Zion. Então, pessoal, mas é assim mesmo, tá? Tá certinho. Deixa o like, se inscreve no canal. Aí, ó, tá, esse daqui, ó, a gente vai tampar essa parte. Vitor me trollou, gente. Meu canal vai ter volta. Mas o que eu fiz? Fala, Vitor, fala pra galerinha que usa, pro Zion falar que ele tem que fazer. Se inscrever no canal. Ativar o sininho. Eu disse isso e você não fez nada disso. Ah, você falou, ué. A gente tem que colocar o isqueiro aqui. Isso daqui você consegue até fazer no modo sobrevivência. Agora você vai pegar os blazes. Tá vendo que você faz tipo massinho? Então, isso daqui vai ser tipo fogo da nossa chaminé. E aí por isso que serve a poção de invisibilidade. Você taca Vai deixar ela. ele invisível pra aparecer. E a sua chaminé isso, bem curtinho, mas já tá pronto. E vai ter uma série, né, Vitor? Fala sério. Sério. Se a galera deixar muito like nesse vídeo, Vamos criar uma série. Faço. Uma série Eu Te Mato 2. Não tô participando desse não tem mais chance de não. Como é que eu vou participar? É só você pagar, você é rico. Que rico que, filho? Eu não sou rico não, é usar. Nossa, agora que eu vi que eu tô sem o... eu vou ter que usar a armadura pra poder... eu vou ter que usar a armadura. Eu tô muito fantasma. Cadê? Só pra galerinha. Então ele é um boss, o Vitor é um boss, ele tá invisível. Pronto. Nossa, uma armadura voadora. Que isso, Vitor? Então, pessoal, se vocês tiverem gostado desse vídeo, se não gostou, deixe seu like aí. E se inscreva no canal. Um forte abraço pra todos. 10 E até o mil próximo likes vídeo. pra lançar o outro tutorial. E... Avante!